Divino vai trazer informação. Uma grande movimentação policial chamou a atenção de quem passava pela Avenida T4 no setor Bueno na tarde de ontem. E muitas pessoas começaram a compartilhar imagens, vídeo, aquela coisa. Até um helicóptero da Polícia Militar foi visto sobrevoando essa região. Mas afinal, o que acontecia ali, o Divino vai contar pra gente. Divino, conta aí. Ô Luares, foi uma tentativa de golpe numa doceria no setor Bueno, ontem à tarde. O sujeito ligou para a doceria, a funcionária atendeu e aí ele falou: olha, estou eu e mais três homens aqui fora numa caminhonete, nós não queremos entrar, não queremos agredir ninguém, fazer ninguém de vítima, mas colabore, separe o dinheiro que tem aí no caixa, que eu vou pegar esse dinheiro. O que, que a funcionária fez? Desligou a ligação e de imediato acionou a polícia. Vamos conversar com o segundo tenente Arnaldo Fernandes, que vai trazer para a gente mais detalhes dessa ocorrência. Segundo tenente, ela fez a coisa certa, né? Desligou e acionou a polícia imediatamente. O Oluar estava comentando que foi uma grande movimentação, muitas imagens circularam na internet, e isso mostra que a polícia estava atenta, tentando entender o que estava acontecendo e agiu no momento certo. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos. Aconteceu que a gente recebeu a solicitação do Copom que na um estabelecimento comercial na T4 com a T11 estava acontecendo um roubo lá onde que quatro indivíduos armados dentro de uma caminhonete estavam no local e forçando uma das funcionárias a separar o dinheiro e deixar em cima do balcão. De imediato, as viaturas deslocaram, fomos ao local, entramos em contato com a solicitante e essa informou esse fato para a gente. A gente verificou que a caminhonete não estava próxima, fizemos o patrulhamento, mas não foi localizado a caminhonete nem os indivíduos armados. O que eu falo que é importante muito, foi o que ela fez. De imediato, ela interrompeu a ligação e chamou e acionou a Polícia Militar, que imediato esteve no local e realizou o patrulhamento com todas as viaturas e assim, nas proximidades do local. A funcionária chegou a relatar para vocês que ela estava desconfiada de que tivesse alguém observando ela enquanto falava com ela pelo telefone? É o seguinte, ela ficou muito nervosa, ela ficou com medo. Perdemos... Estamos com um probleminha no sinal aí do Divino, mas é um tipo de golpe que está acontecendo em muitos comércios, principalmente docerias, lanchonetes, panificadoras, que os bandidos ligam ali falando e pedindo para separar o dinheiro, ou seja, é um tipo de golpe que está acontecendo com muita frequência aqui em Goiânia e essa funcionária agiu certinho, né? Recebeu a ligação, desligou, já acionou a polícia, já aciona as autoridades, porque é assim que tem que agir, né? Não se render, ou pelo menos esperar o bandido chegar ali e tudo mais, né? Então, nesse caso, a polícia foi acionada, perdemos o contato com o Divino, mas acho que deu para você entender como é que a polícia agiu nesse caso aí, né?